Opa, galera linda do meu Brasil, beleza? Lendo para mais um vídeo aí para vocês, galera. E vamos para um comentário interessante que eu tava até conversando com o nosso amigo Lucas, nosso patrocinador aqui do canal também, apoiador, certo? Lucas Receptor, já a gente tava até conversando sobre isso aí, galera, porque eu tenho que fazer uma pesquisa, certo? Através do nosso amigo Anderson, através do nosso amigo Lucas, certo? Também que são meus amigos de confiança. Em relação não só porque a gente tem uma parceria, e sim a gente também é amigo, certo? Conversa outros assuntos que não tem nada a ver com parceria. Porém, eu tava conversando com ele sobre esses aparelhos que eu não recomendo vocês comprar. Certo, galera? Não é que eu pedi autorização a ele ou coisa desse tipo, tá, galera? Porque aqui, quando eu digo para vocês o que o aparelho não presta, que não vale a pena, ele pode ter lá para vender. Se vocês quiserem comprar, compre. Mas eu tô indicando aqui que não vale a pena, entendeu? Então, a gente aqui trabalha com total transparência para vocês. Beleza? Deixa eu ajeitar aqui esse negócio aqui. Aqui do meu relógio. Vamos lá. Galera, tá rolando aí, tá rolando, eu não tenho certeza, que a FreeSky, a linha FreeSky, abandonou os seus aparelhos. Está funcionando no presente momento, porque os aparelhos têm vários nos estoque. Mas para a fabricação, certo, galera? A fabricação dos aparelhos não estão sendo mais fabricados. O último aparelho que foi fabricado pela linha deles foi o Max M, entendeu? Então a gente fica com o pé atrás e eu passo para vocês uma informação que tenha cuidado. Para quem não sabe, a linha FreeSky foi um aparelho que eu me dei bem. Eu digo a vocês que eu me dei bem porque na época eu usava o Bravíssimo. E para quem não sabe o que é o Bravíssimo, o Bravíssimo era o rei das travadas. Se vocês reclamam porque trava aqui, trava ali, é porque você não foi da época de 2014. Não abria nem os canais em alta definição. Nem abria. Ah, canal em alta definição, isso não pertencia a gente não, meu filho. Entendeu? E os SDs, meu Deus. Vocês ainda têm os SDs aí que roda liso. Vocês ainda reclamam da vida. Entendeu? Aí eu tinha um aparelho que não funcionava praticamente. Ficava travando mais do que tudo, caía, ficava fora. Depois passou alguns meses, comprei em fevereiro, em agosto. Derrubaram o servidor dele para sempre. Eles voltaram ainda, tentaram voltar, mas derrubaram de novo. Entendeu? Os caras pulou fora. E eu me lembro, galera, que dali pra cá, eu encontrei o FreeSky The Rock, que era um aparelho muito bom. E teve uma estabilidade. Vocês que já foram dessa era, sabe o que eu tô falando? Você botava ali na internet, galera, era impecável. Impecável. Sabe o que é impecável? Se eu pode chegar para vocês aqui dizer que é impecável, porque realmente o sistema era bom, galera. Era bom. Entendeu? Então era uma estabilidade muito boa. Aí depois eu aprendi o que era colocar duas antenas e fazer funcionar no modo duas antenas. E ver lá a siglazinha, o S, um K, depois outro S, entendeu? E por aí eu fui vendo como era o sistema alternativo, engatinhando ainda naquele tempo, que não existia muito WhatsApp, conversava mais pelo chat, ou quando tinha WhatsApp, ninguém utilizava muito esse recurso, utilizava mais em relação a chat em site, né? Em 2014, estamos em 2023, faz o quê? 9 anos, né? Então, galera, naquela época ali, meus queridos, ali era tromba. Só que veja de lá para cá quantos anos já faz que a marca está no mercado. Só que a gente já tem um costume de ver as marcas sempre lançando aparelho. Por quê? Vou explicar para vocês, galera. Porque a marca precisa lançar equipamentos, lançamento, para que ela se mantenha no mercado. Mas a gente não está vendo mais isso. A gente não está vendo mais. E tem gente que nem estoque tem mais. E não tá chegando mais aparelho em estoque. Entendeu? Então, meus queridos, é um alerta para que vocês não comprem esse aparelho. Por que, Leandro, você está dizendo isso? Porque geralmente, galera, a gente indica a marca para vocês que estejam sempre trabalhando ali com o funcionamento dela em relação a sempre estar fabricando equipamentos. Por quê? Porque só assim dura mais anos, entendeu? Então, assim, esses aparelhos que já está há quase um ano aí, se eu não me engano, já faz um ano que não está sendo mais comercializado. Você não então não estão encontrando um modelo novo, não está tendo lançamento. É passível de abandono, sim.
A Frisca já abandonou o Hack, a Frisca já abandonou o Black Eagle, entendeu? Já abandonou outro aparelho também da Easybox, que era também da linha Frisca. Então foi tudo abandonado. Então não é novidade se ela chegar agora e abandonar alguns também. Entendeu? Então, galera, fica esse alerta para vocês, para que vocês não comprem, tá? Existe aí uma gama de marcas no mercado, entendeu? Muito boa também, muito estável, tem seus momentos, claro, de estabilidade tem, não é perfeito, mas são aparelhos bons. Aparelhos da linha Tingo são aparelhos bons, aparelhos da linha Superbox são aparelhos da linha Atomics, da linha Dosat, são tudo aparelhos bons. Entendeu, galera? São aparelhos que realmente eu tenho aqui. O Pro GS tava tendo trava e etc. Tem. Se não tiver, não é alternativa. Tem o Atomics ali. Utilizo o meu de uso pessoal. O Aspire Key Compact. Muito bom o aparelho. Ótimo funcionamento. Tá rodando até melhor às vezes do que quando trava no DualSat. Ele tá rodando melhor. Entendeu? Tudo certinho, galera. Tem os aparelhos da Tingoujo também. Entendeu? Então, eu já fiz um vídeo sobre isso. Então, esse é um vídeo de alerta, porque o tempo está se passando, a gente não está vendo as marcas se comercializar mais. Ah, Leandro, mas se daqui a pouco, depois desse vídeo, eu ver esse vídeo antigo e tiver lançando aparelho da Frisca, aí sim, vale a pena pegar os mais novos. Entendeu? Aí a gente vai ver que a marca está se mexendo. Entendeu? Mas pelo que eu estou vendo, pelo que eu estou olhando, observando também. Entendeu? Não é que, ah, galera, eu tô metendo pau na marca. Não, galera, não é isso. A gente tá vendo, vocês mesmos podem ver que não tem mais. Depois do Max M, qual foi que lançou? Não teve mais lançamento. E a gente sabe que todas, a Atomics lançou vários aparelhos aí. Dualsat lançou também alguns aparelhos, né? As linhas em América lançou uns 40. Acho que é por isso que ela tá também bem tranquila. Lançou umas 40 placas igual, só mudou a carcaça. Mas pelo menos não teve um modelo de lançamento. Né? Tudo com os famosos GX Pro da vida, que até teve um inscrito que se arretou. Entendeu? Aí com, acho que é o Silver Plus, né? Aqui eu tenho o King, né? Então, galera, a gente vendo marcas indo para streaming. Entendeu? Então, querendo ou não, a gente tá vendo que as marcas estão se mexendo. Mas e uma marca que a gente não tá vendo se mexendo? Como? A gente já viu, o Multisat não se mexeu, acabou. As outras marcas que também não se mexia, já era. Então, a gente se baseia com o histórico das outras. Entendeu, galera? E querendo ou não, a linha Frisky faturou muito dinheiro. Muito dinheiro mesmo. Entendeu? Muito dinheiro mesmo. Então, se eles encerrar hoje aqui, não vai fazer falta não. Entendeu? Assim, para eles que já estão multimilionários, não. Mas para vocês vão, porque vocês vão ficar fora do ar. Aí vai ter que contratar CS, né, galera? Servidor privado, né? Entendeu, queridos? Mas fica essa dica, não comprem. Tá certo, galera? Aparelhos duvidoso, você já começa a ficar com o pé atrás, como eu também tô. Por isso que em nenhum momento eu quis pegar o Maxi M. Tinha na loja lá. Entendeu? Tinha na loja. E tinha também o da Alitec. Pelo amor de Deus, não pegue da linha Alitec. Tinha lá o Maxi S, da linha Alitec. Entendeu? Então, galera, não pegue. Não pegue. Olha, o nome Frisky, não pegue. Não pegue. Até que a gente veja que eles começou de novo a ter lançamento. Entendeu? E por aí vai. Fica essa dica importante para depois você não ficar no prejuízo financeiro. Beleza? Que as coisas vão aumentar aí. Vocês vão ver com o tempo. As coisas vão aumentar, imposto aumenta, a gasolina está aumentando. Já vai vir o imposto de novo de gasolina, né? É. Imposto em cima de imposto, parceiro. Então, tem que pegar o seu dinheiro guardadinho, suadinho ali, ó. Investir numa coisa que realmente vai lhe dar uma dor de cabeça, que eu sempre digo que a alternativa dá, mas pelo menos dure mais tempo. Entendeu? Do que agora você comprar um aparelho, ficar fora do ar. Aí vai ter que pagar para ter um servidor privado. Entendeu? Fica essa dica para vocês. Eu espero que eu tenha ajudado. Tamo junto. Valeu.